Desculpe, estava a cheirar aqui a qualquer coisa. Ó, oh, Paulo está a cheirar aqui, desculpe, mas ainda fiz nada de mal. Não fez nada de mal? O Paulo está a cheirar é... Não, está-me a cheirar é uma grande bebedeira. Também não anda, está aí o nome. Ouça lá. Tu é embriagado. E você pede para quê? Como toda a gente pede. A gente pede para esquecer. Pede para esquecer? Toda a gente pede para esquecer. Mas sabe que a bebida faz mal à saúde? Faz mal à saúde e o sol também faz mal à cadeira. Pois, por isso mesmo. É verdade. O senhor devia deixar de ver. O senhor é mestre. Oh, amiga, já lhe disse que a bebida faz mal à saúde. Isto não é ajudar para as pessoas andarem aí na rua. Olha, o senhor não bebe? Eu também bebo. Até o barco não bebe! Estamos lá, no momento que está a confiança, para ser o primeiro a sair. Oh, parou! Sai, vai, vai!